macho que você tava com ele, quem é? Era meu amigo, E por que você dormiu com ele? Eu dormi não, mãe. Você dormiu assim, tava no quarto dele? Eu tava bêbado. Oxi, eu tava bêbado o quê, rapaz? Eu tava bêbado. Viu? Você se liga e vou... Coitada das mulheres, meu Deus. Boa noite ou bom dia, galera do Feira Notícias. Meu Deus, o que é isso, rapaz? Olha só, rapaz. Meu Deus, as mulheres tudo empolgadas, querendo um pedacinho de Devinho Novaes. E Devinho Novaes comendo da manga até o garoço. Coitada das mulheres. Tá vendo aí, mulher? Antes de vocês pegarem o neguinho feio da favela, se ligou, não? Do que ir atrás do Mauricinho malhadinho, opa aí, que onda. Olha quem é a namorada reserva dele. Tem que tomar um licor, meu irmão, depois de uma dessa, filho do cabrão. Rapaz, mata a gente de vergonha, rapaziada. Olha pra aí, maloca do mal. O que, é que esse cara tá fazendo, meu irmão? Rapaz, tome vergonha em sua cara, rapaz. Vá se respeitar com sua namorada reserva pra bem longe. Quer dizer, eu até deixo, né, a mulher ir pro show que não faz medo mais. Ah, amor, como quiser ir pro show de Devinho Novaes, eu deixo. Olha só que desgraça, rapaz. Fim, meu Deus. Tá bom. Eu vou dizer que tá ruim, não. Tá bom. Ah. Obrigada por assistir o Verdade Intrigante. Aproveite para se inscrever, ativar o sininho e receber diariamente nossas atualizações.